O governo federal deu início à Operação Samaúma, que consiste em uma força-tarefa para combater os desmatamentos na Amazônia. O governo se antecipou ao período de queimadas e colocou mais de 3 mil militares na região para proteger nossas florestas. A operação contará com um importante aliado para identificar e otimizar os trabalhos de combate a crimes ambientais, o sistema de aeronave remotamente pilotada. Além de integrada por militares das Forças Armadas, a força-tarefa também contará com o apoio das polícias civil e militar. A Operação Samaúma foi nomeada assim em homenagem à maior árvore da floresta amazônica. Por outro lado, ONGs que fazem campanha difamatória contra o Brasil nacional e internacionalmente e se aproveitam de nossos recursos não gostaram nada da iniciativa. Mais uma vez, o Brasil, com essa operação, afirma sua soberania territorial ao proteger nossa floresta.